canal Infornet TV, tudo bem com vocês? Nesse domingo, abençoado por Deus, vamos fazer o bem sem ver a quem. Esses são os votos do canal Infornet TV. Se você não for inscrito no canal Infornet TV, se inscreva no canal Infornet TV e venha fazer parte da nossa família. E já vai deixando esse like nesse vídeo, que foi feito com muito carinho para vocês. Nesse domingo abençoado por Deus, eu venho trazer conhecimento para vocês. No começo desse vídeo, eu quero agradecer a cada trabalhador do Brasil e do mundo, tá? Pelo dia 1º de maio. Eu sei que esse vídeo está saindo no dia 2 de maio, no domingo. Mas eu quero dar um abraço virtual e todos os trabalhadores e todos os inscritos do canal Infornet TV. E quero deixar uma mensagem para você. Se você vê uma pessoa passando necessidade, se você puder, ajude aquela pessoa. Que Deus vê tudo que a gente faz. Esses são os votos do canal Infornet TV. Quero falar para vocês que nossa linha do canal Infornet TV, uma linha completa de TV Box, está na descrição desse vídeo. Hoje a gente vai falar da linha TX mais vendida em 2020 e 2021. Vocês querem conhecer a linha TX mais vendida em 2020 e 2021? Depois da nossa vinheta, família! Vamos para o nosso vídeo. Quero falar para vocês que a Infornet TV tem a linha TX Infornet TV. Temos 49 modelos. Nosso televendas está na descrição desse vídeo. Agora, esses modelos aqui, a Infornet TV ela não comercializa. A linha TX não é vendida só pela Tanix. Tem muitos fabricantes que fabricam a linha TX, como a IUT, vocês podem ver. Esse modelo do TX2 é o modelo 2021. O primeiro TX2, ele veio com 1 GB de memória RAM, Cortex A7 e Mali 400. Na segunda geração, ele vinha com 8 de ROM. Ele botou a mesma configuração e botou 16 de ROM, de armazenamento interno. Na versão 2021, o que que ele mudou? Ele botou o Cortex A53 como processador central e trocou também o segundo processador, botou o Mali 450. O primeiro processador, vocês sabem, que só fica para gerenciar o sistema operacional Android. E o segundo processador, ele fica para áudio e vídeo. Ele é muito importante para a parte stream e também para a parte de jogos. Nessa versão 2021 da IUT, que é um dos boxes mais vendidos da linha TX, como eu falei para vocês, a linha TX não quer dizer só da Tanix. Muitos fabricantes fabricam a linha TX, como a IUT, Mundotec e muitos fabricantes, né? Quero falar para vocês que a linha TX2, Jorge, eu comprei o TX2, o que que eu posso fazer com esse TX2 modelo 2021? Você pode utilizar ele pelo stream, tá? Ele vem com dissipador de calor no primeiro processador e no segundo processador. Você pode utilizar ele para stream, é um bom TV Box. A gente já fez vários testes nesse modelo 2021 e está aprovado, tá? O que que eu posso fazer mais do que utilizar ele pelo stream? Você pode jogar jogos retrô também por ele, tá? Muito bom. E quero falar para vocês que esse modelo da IUT, ele já está homologado pela Anatel, tá vendo? Como os boxes do canal Infornet TV. Todos os boxes é homologado pela Anatel, tá? Então é um bom TV Box. Você comprando esse TV Box, você pode utilizar ele pela parte streaming. Ele não tem superaquecimento. Resumidamente, a configuração para você: Cortex A53, a rotação 1.2. Ele vem com 32 de armazenamento interno e o Mali 450 como segundo processador. É um dos TV Box mais vendidos da linha TX para você. Agora, se você quer conhecer outra linha mais vendida da linha TX, vamos ver. Agora vamos para um dos mais vendidos também da linha TX, é o TX3. Quero falar para vocês que a Tanix, ela não fabrica o TX3 desse modelo, tá? Quero falar para vocês que esse TX3 é da Mundotec, tá? Modelo 2021. A primeira geração dele, ele veio com 2 GB de memória RAM, Cortex A7 e Mali 400 também.
Agora na versão 2021, ele já vem com Cortex A53. A rotação do TX2 é totalmente diferente do TX3. Ele já veio com a rotação 1.5. E quero falar para vocês que o TX2, os dois processadores são quadricore. Aqui é totalmente diferente. O primeiro processador é quadricore e o segundo processador, que vem o Mali 450, já é octa-core, tá? É muito importante o segundo processador para você que vai utilizar pela parte stream e também pela parte de jogos. Eu comprando esse modelo 2021, que é um dos modelos mais vendidos da linha TX, o que eu posso fazer? Você pode jogar, você pode utilizar ele pela parte de stream, né? Como eu falei para vocês, ele não tem superaquecimento, vem com dissipador de calor nos dois processadores. Você pode utilizar pela parte de jogos retrô e alguns jogos pesados, tá? Porque a rotação do processador é 1.5, então ele não vai pegar todos os jogos. Ele vem com 8 GB de memória RAM, já o modelo 2021. Antes do modelo 2021, ele vinha com 2 GB de memória RAM. Tinha umas versões que vinha com 3 GB de memória RAM e tinha algumas versões que vinha com 4 GB de memória RAM. Já com essa versão, top, botou 8 GB de memória RAM. Primeiro processador atualizado, Cortex A53. Segundo processador, já octa-core, o Mali 450 Super. O Mali 450 Super, ele já é octa-core. Primeiro processador quadricore, segundo processador octa-core. Uma boa pedida também para 2021 em uns box mais vendidos da linha TX. Agora vamos ver outro modelo. Nessa versão de mais vendidos da linha TX está o TX6. Vocês podem ver aqui, ó, TX6. Quero falar para vocês que desses 4 boxes que a gente vai apresentar para vocês, dos mais vendidos da linha TX, o que é mais elevado o preço dele é o TX6, até mais elevado que o TX9. Quero falar para vocês que essa versão do TX6, modelo 2021, ele vem com Cortex A53 como primeiro processador, segundo processador, um T720. Um processador já octa-core. A rotação do processador 1.8. Já é um bom TV Box. Os dois processadores octa-core. Jorge, o que, é que eu posso fazer com esse TV Box? Você pode utilizar pela parte streaming. Ele vem com dissipador de calor nos dois processadores. Um bom TV Box para você rodar streaming. Mas você comprando esse TV Box, eu só posso rodar streaming? Não! Com esse TV Box modelo 2021, com os dois processadores octa-core, você pode utilizar pela parte stream, você pode utilizar pela parte de jogos retrô e também você pode utilizar pelos jogos pesados. Você pode colocar um jogo pesado. É um bom TV Box, é um TV Box muito bem vendido em 2020 e também muito bem vendido em 2021. Um bom TV Box da linha TX para você, muito top. Agora vamos para outro modelo da linha TX, mais vendido em 2020 e 2021. Esse conteúdo você só tem no canal Infornet TV. Agora vamos para outra linha TX mais vendida, tá? Da linha TX. Eu quero fazer uma retificação para vocês no TX6. Ele vem com 4 GB de memória RAM e 64 de armazenamento interno. E como eu falei para vocês, os dois processadores octa-core, tá? É o mais caro da linha TX, desses 4 que eu vou demonstrar para vocês, mais vendido em 2021. Agora vamos para o queridinho de vocês, o TX9, o box que todo mundo compra e compra em massa. Como quando não compra o TX2, compra o TX9. Esse TV Box modelo 2021, eu falei para vocês, tem vários fabricantes que faz a linha TX. O TX9, ele vem com os dois processadores octa-core. O primeiro, um Cortex A53 com a rotação de 2.0 e o segundo processador, um T820. Os dois processadores octa-core, um bom TV Box, tem dissipador de calor no primeiro processador e no segundo processador. É um bom TV Box para você rodar streaming, para você jogar jogos retrô e jogos pesados. Um bom TV Box para você fazer aquisição. E quero falar para vocês que desses 4 que eu demonstrei para vocês, o TX2 e o TX9 são os mais vendidos. E os outros vêm atrás dos mais vendidos da linha TX. Se você comprar esse TV Box, você pode utilizar ele também para gerenciar câmeras IP. Quero falar para vocês que a Infornet TV
ela não comercializa esse tipo de box. A gente tem a linha TX e Fornet TV e vários modelos. Então esse vídeo é para conhecimento de você, para quando você comprar um box da linha TX, você saber o que que você pode fazer com ele. Esse foi nosso vídeo de domingo. Se inscreva em nosso canal, ative o sino para receber nossas notificações. Canal Infornet TV, o único canal do povão. Que papai do céu abençoe cada um de vocês. Bom domingo a todos vocês.